time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, hoje com novos projetos da cidade de Fortaleza. Mares de Amora, 30 pavimentos, residencial, construção, RCB. Vila Lobos, 30 pavimentos, residencial, construção, Normatel. Mirari Collection, 32 pavimentos, construção, Mota Machado.
Next, 32 pavimentos, residencial, construção, Dazart. Hortus Park, 37 pavimentos, residencial, construção, CDT. É isso, pessoal. O que acharam? Deixe nos comentários. Não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever aqui no canal. E não é tudo. Ainda temos um projeto que está sendo desenvolvido pela Companhia de Arquitetura. Um abraço e até o próximo vídeo. It's easy to set a young heart on the run, to see it crashing.